A OpenAI acabou de quebrar Hollywood, a indústria do cinema, mudar absurdamente tudo. Se você trabalha com qualquer coisa relacionada a vídeo, seja você filma, você edita, você é modelador 3D, você anima, você é ator, atriz, diretor, vou ter qualquer coisa relacionada a cinema, você é obrigado a assistir esse vídeo até o final. Esse é o vídeo mais importante que vocês têm para assistir nesse momento. Inclusive, se vocês conhecerem qualquer pessoa que faça cinema ou qualquer coisa relacionada a cinema, vídeo, filmagem, mande esse vídeo para essas pessoas porque a área delas acabou de mudar absurdamente. Tá? Talvez não exista mais muito em breve. Eu vou mostrar para vocês. Isso aqui que a OpenAI fez acabou de mudar o mundo de novo. Jogou do nada assim um negócio aqui que vai mudar. O mundo, o entretenimento, uma série de coisas, é isso que a gente vai analisar hoje. Bom, se vocês gostam de conteúdo voltado à inteligência artificial, querem estar atualizados com esses conteúdos para vocês não serem passados para trás no mercado de vocês, na profissão de vocês, querem se manter relevantes, aprender novas habilidades, siga o meu canal que eu só falo disso aqui. Eu ensino a usar as ferramentas, eu trago notícias, atualizações, então você sempre vai. Tá a parte de tudo que está acontecendo de mais importante aqui no mundo no mercado da inteligência artificial. E sempre deixa um comentário também aí para fortalecer no vídeo. Bom, vamos lá. O que aconteceu aqui? A OpenAI acabou de lançar o seu modelo de texto para vídeo. O que significa isso? Que você literalmente escreve um texto e ela, em poucos segundos, em poucos minutos, cria um vídeo do absoluto nada ilustrando aquele texto que você fez. Isso não é novo. Já existiam ferramentas que faziam isso que já eram muito impressionantes. Por exemplo, a Runway, por exemplo, aqui ó, a Pika Labs. Então, esses vídeos que eu estou mostrando para vocês aqui ao lado foram criados por comandos de texto. Né? Elas conseguem editar também. Mas como vocês podem ver, é... a qualidade, a resolução é um pouco baixa. Aqui eles separaram né, os melhores vídeos ali, as criações. Mas para qualquer pessoa que já usou essas ferramentas né, e eu já usei pra caramba. A gente sabe as limitações delas. As, as cenas sempre são mais estáticas, assim, elas não têm movimentos complexos. Normalmente elas só geram cenas de tipo 3 segundos, e aí você tem que ficar. Fazendo vídeos picotados com várias cenas de 3 segundos, não fazem personagens consistentes. Quando você tem movimentos complexos, as coisas se distorcem. Então, se tivesse, por exemplo, uma sala cheia de gente, o rosto das pessoas ia ficar mudando. Então, era isso que a gente tinha até hoje e que já era absurdamente impressionante. Eu já cheguei a fazer umas animações, alguns vídeos. Vou até colocar aqui no, no, no card, né? ou também no, na indicação de vídeo, algumas animações que eu fiz, né? tutorial de animação com inteligência artificial. Mas agora, essa da OpenAI mudou tudo. Por quê? Ela não só está fazendo vídeos imensos, né? ela não só está fazendo vídeos muito longos, agora vídeos de 15, 20 segundos, ou aparentemente mais até, como está fazendo vídeos muito coerentes e de uma qualidade altíssima. Um negócio assim que impressiona. A gente vai ver aqui alguns vídeos que eles estão criando e vocês vão perceber que eles não só não parecem ter sido feitos por inteligência artificial, como se humanos extremamente competentes quisessem criar esses vídeos, eles teriam dificuldades. Então vamos lá. Criando vídeo a partir de texto, o Sora, que é o nome dessa ferramenta, é um modelo de inteligência artificial que pode criar vídeos realistas e imaginativos, cenas, né, através de instruções de texto. Todos os vídeos dessa página foram gerados diretamente pelo Sora sem modificações. Então a gente não teve aqui nenhum tipo de modificação. Estamos ensinando a inteligência artificial a entender e simular o mundo físico em movimento com o objetivo de treinar modelos que ajudam que ajudem pessoas a resolver problemas que precisam precisam de interação com o mundo real. É, introduzindo aqui Sora, nosso modelo de texto de vídeo, pode criar vídeos de até um minuto. Um minuto. A gente tinha assim três segundos, sete segundos e outra. Quando você criava um vídeo de sete segundos lá no Pika Labs, por exemplo, eles a partir do segundo quatro o vídeo já não prestava mais. Ele começava a distorcer. A pessoa virava o coringa sei lá. Ela, você virava o Salvador Dalí, o um negócio, aquelas pinturas, né? Toda distorcida. Agora não, ó. Ele faz um minuto mantendo a qualidade visual e a aderência ao prompt. A gente já vai ver isso, pessoal. É... Eu estou absurdamente impressionado com isso aqui, tá? É, não é brincadeira. Então vamos lá. olhe esse vídeo aqui. Aqui embaixo temos o prompt. Uma mulher estilosa está andando por uma rua de Tóquio, cheia de luzes, iluminação quente, neon, né? é, com, com letreiros luminosos e tal, usando uma jaqueta de couro preta um vestido longo vermelho, botas pretas, carregando uma bolsa preta, ela está usando óculos escuros, batom vermelho, anda de... com confiança e casualmente a rua está está meio molhada aqui refletindo tudo, né? Criando um efeito de espelho, das luzes coloridas e muitos pedestres estão andando. Galera, a ferramenta simplesmente acertou tudo. Não tem uma única dessas coisas que foi instruída aqui que ela não fez. Olhem esse vídeo e me digam se parece um vídeo que foi feito com inteligência artificial, por favor. A mulher está andando com confiança, tem óculos escuros, tem um vestido, a jaqueta, as pessoas estão andando na rua, as pessoas não estão distorcendo, preste atenção em cada uma dessas pessoas aqui, elas estão se movendo normalmente, ela não está virando um poltergeist no meio do movimento, que era o que acontecia antes nas outras ferramentas. A mulher mantém aqui, o ângulo da câmera muda, ela entende a física de todos esses objetos aqui, vocês veem que as colunas, Vão girando aqui com 3D o, o ângulo do 3D das pessoas da rua, o reflexo na água. Galera, meu Deus do céu, isso aqui é. Ó, deu um zoom na cara da mulher. Ó. Não distorce o símbolo do óculos, dos óculos dela. Dá para ver o, os poros do rosto dela. O batom tá borrado um pouquinho aqui na boca. O, o brinco balançando. O, o cabelinho aqui um pouco aqui da aqui do lado aqui da orelha dela. O reflexo nos óculos. Galera, não, não, vamos lá. Se vocês vissem esse vídeo por aí. Vocês diriam que ele foi criado com inteligência artificial? Você diria que você está mentindo. Tá? Desculpa, mas você está mentindo. Eu uso muito vídeo de inteligência artificial e eu não saberia dizer a diferença. Eu não identificaria. Mamutes gigantes estão andando é, num vale nevado e pisando e subindo fumaça de neve enquanto eles andam, um efeito dramático. E está acontecendo exatamente isso. Eles estão andando, ele entende como é que um mamute anda. Galera, assim, ó, só para vocês entenderem, isso é desenhado em, sei lá, minutos. Esse vídeo não existia. Alguém foi lá no programa e escreveu esse texto aqui, descrevendo a cena que ela queria, e o programa foi lá entregou para ela esse vídeo, que não existia. Agora tentem pensar aqui na vida real, como você criaria esta cena? Mamutes não existem. Você teria que contratar um modelador 3D, um artista de 3D, para ele modelar isso aqui. Você teria que contratar alguém para animar, alguém para fazer a iluminação, renderizar dirigir tudo isso aqui. Olha o trabalho que daria para você criar essa cena. Você substituiu tudo isso por uma pessoa, sei lá, leiga em tudo isso. Por exemplo, eu não faço nada disso de forma profissional. Diria que criaria uma cena como essa. A gente vai conversar mais sobre isso aqui no decorrer desse vídeo. Vamos olhar esse outro aqui. Não, é esse aqui. Um trailer de filme de um aventureiro de 30 anos no espaço usando um, um capacete de moto com um, um crochê vermelho isso nem existe assim sabe não sei nem como a IA conseguiu criar isso então tem um capacete de moto e por cima tá um capacete de crochê vermelho é, céu azul um, um meio azul, é, um, um deserto de sal com uma câmera sei lá o que e luz e cores vívidas ele fez um trailer de filme isso parece um trailer de filme Ó, é o mesmo cara ele andando aí o outro aqui com um chapéuzinho e o cara que tá lá fora igual deixando pegadas Aí ele fechando alguma coisa aqui, a luva não se mexe, o rosto do cara está em, sei lá, cara, 4K, nem sei resolução. Vocês estão entendendo? Eu sempre vou mostrar esse vídeo para vocês e lembrar para vocês que ele foi feito em minutos e perguntar para vocês como seria para fazer esse vídeo aqui na vida real. Sempre estejam com isso em mente. Vamos ver outro aqui, ó. Um shot de drone de um, sei lá, uns penhascos aqui em algum lugar com as ondas batendo. Ele entende a física de tudo ó oh, é um bichinho 3D uma cena animada close-up de um monstro peludo aqui perto de uma vela derretendo ou oh, a vela tá derretendo cara imagino o trabalho que deu para eles treinar essa inteligência artificial então aqui okay, eu já deixo um alerta para vocês a OpenAI é a maior empresa de inteligência artificial tá vale a pena você ter a assinatura lá do ChatGPT tudo que eles lançarem ah, dá dá para perceber que eles estão anos duas de distância dos concorrentes eles demoram, demoram um pouco, e toda vez que eles lançam alguma coisa, muda o mundo, muda o mercado, muda tudo. E vamos falar para vocês mais sobre como isso aqui vai mudar o mundo também. E, inclusive, é por isso que eu alerto vocês de sempre estarem atentos ao que está acontecendo na inteligência artificial, virou obrigação de qualquer profissional. Porque amanhã, por exemplo, quem for do cinema, das artes aí, visuais, de vídeos, e não estiver dormindo e não assistir esse vídeo, nem sabe que o, talvez a profissão dela não exista mais daqui a um ano, dois anos. Com a velocidade que isso está acontecendo. E eu lembro para vocês, eu era da área de finanças, para quem não me conhece, tinha um canal bem sucedido ali na área de finanças e tal. Só que em novembro do ano retrasado, de 2022, quando eu vi isso aqui, eu já consegui projetar e falei: minha área vai acabar, tá? A área de educador financeiro e a área financeira vai mudar para caramba. Muitas áreas, muitas partes ali dela vão ser substituídas e tal. E falei: vou aprender inteligência artificial. E passei mais de ano diariamente trazendo essas ferramentas, estudando tudo. Porque foi autodefesa. Eu vi que a minha área talvez não fosse mais funcionar. Tá? Na minha cabeça, eu acho que ela tem uma sobrevida relativamente curta, pelo menos do jeito que ela é hoje. É... E por isso que eu resolvi migrar para IA, estudar e agora eu ensino também. Então eu aproveito e convido vocês para assinar a minha comunidade de inteligência artificial chamada Profissionais do Futuro, porque para mim, o profissional do futuro é aquele que vai saber mexer nas ferramentas. Custa R$ 79,90 por mês, o valor de uma pizza. Você tem acesso a mais de 50 aulas de diversas ferramentas que eu aprendi, que eu uso no dia a dia, que eu já usei para ganhar dinheiro, que eu trabalho com elas. E ensino tudo aqui. Tem grupo de WhatsApp com os alunos. Eu estou no grupo, mas eu só vou estar no grupo para os primeiros alunos, né? Os primeiros grupos, porque depois vai ser o um moderador. Eu ensino até como você vende trabalho de inteligência artificial para clientes. Tem um curso completo de chat GPT avançado que gera até. É, certificado de conclusão para você colocar no seu currículo. Ensino a usar as ferramentas de imagem, fazer personagem para livro. Ensino a usar as ferramentas de vídeo a fazer animações. Eu já criei algumas animações com inteligência artificial, curta metragem com ensino aqui também. É, como aumentar a produtividade, escrever livro infantil, viralizar post e live, criar influenciador com inteligência artificial, canal dark. Enfim, tem aula de tudo que é tema aqui. Chatbot personalizado, live. Então eu realmente convido vocês a se capacitarem. Eu filtro todas essas informações, eu trago lives com novas ferramentas para vocês ficarem atualizados com a inteligência artificial por apenas R$ 79,90 ao mês. A gente tem MBAs que não ensinam metade do que eu ensino aqui, cobrando R$ 24 mil ao ano. Tá? Então, essa aqui é uma oportunidade única para você aprender com quem realmente sabe estar tá usando essas ferramentas no dia a dia. E com isso, a gente volta aqui para o vídeo e vamos olhar aqui os outros exemplos. tá? E o link vai estar na descrição aqui desse vídeo. Origames criando é, uma vida marinha. Olha que absurdo aqui. Não, essa aqui, ó. Close-up de um pombo vitória de coroa mostrando a sua plumagem azul e peito avermelhado. E olha como ele se mexe com o movimento do pássaro. Até o, o movimento aqui da, da coroa de plumagem dele se mexe igual. Cara, que absurdo. Não, essa aqui é impressionante. Pelo amor de Deus, olha isso. Olha isso. Close-up fotorrealista de dois navios piratas batalhando enquanto eles estão dentro de uma xícara de café olha isso, galera, pelo amor de Deus cara, que incrível que tá essa cena eu fico cada vez mais impressionado assim, tá? e ó, um cara aqui com 20 anos sentado numa nuvem lendo um livro e a nuvem aqui perfeita, o cara perfeito não muda nada, o livro aqui o vento batendo bom, vamos lá Hoje o SORA está se tornando é, disponível apenas para algumas pessoas específicas, né, verem as áreas mais críticas e os riscos. Estamos garantindo acesso também para alguns artistas visuais, designers e criadores de filme e tal, para ter feedback. E estamos compartilhando nossos progressos aqui cedo para começar a trabalhar com e ter o feedback das pessoas de fora. Eles sabem que eles estão mudando o mundo, então eles estão tentando fazer isso com cuidado e também garantindo que eles não vão ter ali um, um como é que eu vou dizer um rebote né, da, dos artistas e, sei lá, esse tipo de coisa. Então estou tentando trazer isso para dentro. Aí, olha aqui. Filmagem histórica da Califórnia durante a Corrida do Ouro. <laughs> Não, é isso aqui. Um close-up de uma esfera de vidro que tem um jardim zen dentro e tem um pequeno anão lá dentro que está fazendo aqui os padrões lá dentro. E é exatamente o que eles colocaram. Olha isso. Close-up de um olho de uma mulher de 24 anos piscando em Marrakech durante a hora mágica, que é tipo é, aquele pôr do sol, nascer do sol. Com cores vivas. E como é que a gente sabe que ela está em ao nascer do Sol pelo olho dela? Entendeu? A maquiagem aqui, talvez, entendeu? É uma maquiagem meio. talvez meio árabe, né? Não sei, eu não entendo muito de maquiagem, mas olha aqui no, no olhar dela, dá para ver que é que é pôr do sol. Tá no reflexo. E. Nossa, cara, isso é, isso é absurdo. Aí um canguru dançando música de discoteca. Não, olha aí, esse ângulo de câmera, as pessoas não se perdem. Aqui, ó, não, não muda a pessoa. Todas as pessoas que estão aqui. Ele entende... Ó... É, isso é ridículo, galera. Vamos lá. É uma floresta de bambu. Vamos ir passando aqui, tá? Só é capaz de gerar cenas complexas com múltiplos personagens, especi... tipos específicos de movimento e detalhes é, precisos, tanto do plano de frente quanto do background. E entende tudo que o usuário pediu no prompt, mas até coisas que também estão no mundo físico que o usuário não pediu. Então, ó... Uma celebração do ano novo lunar chinês... Com um dragão chinês. E olha essa multidão. Ninguém se distorce aqui. Todo mundo continua com o mesmo rosto, fazendo um movimento real, olhando para onde estava olhando, crianças sorrindo. Isso é impossível de fazer hoje com as ferramentas que a gente tinha. Tá? Com pica leves, com e Se eu jogasse essa cena aqui, essas pessoas iam ficar se misturando umas com as outras. Elas iam se autofagocitar, sei lá. Então, ia acontecer um negócio bizarro aqui. essa cena tá parece um documentário filmado mesmo por alguém que estava lá. <laughs> Isso é ridículo. Ó, oh, vida a vida selvagem. Não, olha só aqui, até quando ele erra, ele erra de uma forma interessante. Um gato acordando o seu dono sonolento e o dono tenta ignorar o gato, mas o gato continua com táticas e finalmente o dono puxa ali um, um sei lá, um pacotinho de, de petiscos. Aí tá aqui, ó, oh, o gato e o dono. Aí o dono vem, ó, oh, só que esse braço ficou esquisito, mas o gato mete uma pata na cara da pessoa e ele fez até a. a a expressão facial que a pessoa faria se o gato botasse a mão na cara dela. Ó. <laughs> Isso é muito absurdo, pessoal. Caramba. Olha essa, essa filmagem marinha de um povo com um, um caranguejo. A gente já viu esse tipo. Não, essa aqui, essa aqui é assustadora. O reflexo na janela de um trem pelo subúrbio de Tóquio. E aí você vai ver que o reflexo da pessoa que tá filmando é uma japonesa. Ó! <laughs> que absurdo, que absurdo! Não, isso aqui. A câmera segue um SUV, blá blá blá, numa estrada e acontece exatamente isso. Parece uma cena. Foi filmado com drone, isso aqui parece. A sombra no carro, as físicas, é um negócio ridículo, tá? Isso aqui está anos luz à frente do que a gente tem hoje. Aí tá aqui. O modelo tem um entendimento profundo é, de linguagem, tornando possível que ele consiga interpretar os prompts e gerar. Personagens legais e vibrantes, e expressar as emoções do personagem, a senhora também pode criar múltiplos é, múltiplos takes com um único vídeo e manter os, os personagens persistentes e o estilo visual. Ah, então tá aqui, ó, Goldens brincando com a neve, a neve no pelo deles, cara. Olha que, que, que absurdo, galera. Desculpa estar tá parecendo uma criança empolgada, mas é porque, cara, eu tô acompanhando a inteligência artificial há mais de ano e. Cara, isso tá absurdo, cara. Porra, tá ridículo. Então, ó, Nova York, submersa. Um lobo Ivando. Só uma, uma animação de silhueta. Então, ele viu como uma animação já fez um negócio menos realista. Olha esse cara: o um close-up extremo de um homem de barba, com 60 anos, está em pensamento profundo é, sobre a história do universo, enquanto ele senta num café de Paris, com os olhos focados em pessoas fora da tela. <laughs> cara, que prompt abstrato. Ó, um robô aqui, cyberpunk. Stop motion, uma animação stop motion de uma flor crescendo. Incrível. E essa aqui que foi uma das que eles mostraram lá no, no Twitter, né? Ó, pessoas andando em Tóquio e a cidade está viva, a câmera se mexe pela cidade, seguindo as pessoas. Olha aqui a... a o ângulo da câmera, o 3D da, das folhas aqui. Porra, isso aqui é ridículo. Olha como quantidade de efeito, de, de cara. Meu Deus. Ó, dentro de um. Não. Turma uma galeria de arte com muitos quadros de arte em diferentes estilos. Cada quadro tem um estilo diferente. Negócio mais moderno, paisagem. A galeria de arte é exatamente assim, nada muda, nada se distorce. Vamos lá. O modelo tem uma fraqueza. Ele pode, porra, tinha que ter, né, pelo amor de Deus. Ele pode apanhar para simular com acurácia a física, a física de cenas complexas e pode não entender é, algumas instâncias específicas de causa e efeito, por exemplo, uma pessoa pode morder um cookie, mas depois o cookie pode aparecer que não tem uma marca de mordida. Beleza, o modelo também pode confundir detalhes espaciais de um prompt, por exemplo, misturando é, cima, esquerda e direita. Ah, desculpa, misturando esquerda e direita, e pode também apanhar um pouco com descrições precisas de eventos que tomam. É, lugar no decorrer do tempo, né? que acontece no decorrer do tempo, como por exemplo seguir uma câmera, uma trajetória de câmera específica. Então, teoricamente, agora vamos ver as imagens erradas, falhas deles. Tá? Então, tá aqui: ó. Step print, uma cena de uma pessoa correndo numa. sei lá, queria não... que isso aqui seja a esteira, só que está ao contrário, né? Então, talvez ele não entendeu ali direito o movimento da a posição da esteira. Vamos ver uma outra aqui. Cinco lobos, filhotes de lobo, estão é, brincando entre eles e tal, e numa rua deserta, estrada deserta, cercada de grama, eles ficam pulando, perseguindo e tal. Só que, ó, eles meio que se misturam, tá vendo? Eles se mesclam uns com os outros, assim. Então, ele apanha um pouco, porque essa cena é muito complexa reproduzir os animais. Brincando do jeito que eles fazem, sabe? Um mordendo, outro rolando, e são cinco ao mesmo tempo, né? É, o nosso cérebro, se a, olhar, se a gente olhar a cena sem prestar atenção, você entende o que ela tá acontecendo. Aí só quando você presta atenção que você percebe que o lobo tá meio que se mesclando com os outros, assim, entendeu? Então, isso aí é um dos erros. Aí, aqui: é uma bola de basquete através do, do aro e explode. Então, até aí, tudo bem, ela ia cair pelo aro. Aí ela explodiu, só que ela subiu de novo ao mesmo tempo, né? Ó, atravessou aqui um pouquinho o ar, porque era uma cena complexa, né? normalmente as bolas não explodem quando elas passam pelo ar, então isso pode ter atrapalhado aqui também um pouco a ferramenta. Aí essa aqui também é interessante, ó. arqueologistas descobrem uma cadeira de plástico no deserto, escavando e, e varrendo ela com cuidado, mas olha o que aconteceu aqui, eles puxaram uma cadeira do, do nada, eles criaram uma cadeira do ar e surgiu uma outra cadeira que nada a ver, mas vocês percebem que até quando ela é realista... Entendeu? É um negócio assim que se você não soubesse que isso aqui é inteligência artificial, você ia ficar olhando essa cena e ia ficar meio, o que, que tá... a cadeira tá viva, tá? A cadeira começou a andar, foi possuída por um, uma entidade. É, vamos ver aqui. Uma avó com cabelo grisalho, bem penteado, fica atrás de um bolo colorido, com muitas velas e um, uma sala de madeira, uma expressão de pura felicidade. Bom, não vou ler tudo isso aqui, né? Mas vamos olhar aqui as pessoas. Essa mulher tá batendo palma esquisita, mas o rosto dela tá igual, essa outra tá sorrindo. Aí a mão dela. Peraí, a mão dela deu um negócio aí, parece que ela fez aquele troço lá do, do Naruto, né? O, é, o Jutsu. Aí a, a outra aqui atrás também, sorrindo. Mas galera, você percebe se você prestar atenção. Ó, ela soprou a vela, a vela não apagou. Então tá aí também o, o que eles falaram, né? Da, da física. Ela não entende que ao soprar a vela deveria apagar, né? Mas de novo, pessoal, esse é o primeiro modelo de vídeo que a OpenAI está lançando. Tentem imaginar isso daqui a dois anos daqui a cinco anos é, tem alguns estudiosos que falam que no futuro você vai chegar no Netflix e você vai dizer assim faz um filme aí para mim de ação daqueles assim que sequestram alguém que a pessoa gosta e aí a pessoa é um ex é, agente do FBI e vai atrás dela e sai caçando todo mundo até recuperar a filha e tal e aí a ferramenta já entende o teu gosto, ela vai criar aquele filme, gerar ele do nada para você um filme inteiro com atores, com vozes, com tudo, e você vai assistir e de acordo com o seu gosto, entendeu? Você não vai mais depender ali das escolha de um é... criado, de um diretor, né, o roteirista e tudo mais. Ela vai entender o teu gosto específico, o que é que você gosta e vai criar sempre histórias daquele estilo lá que você gosta. a Não ser que você peça ao contrário. É, eu achava que isso aconteceria em décadas. Hoje eu já acredito que isso vai acontecer em anos alguns anos, não sei quanto, não sei se vão ser 5, se vão ser 10 anos, tá? Pode parecer muito distante da realidade hoje, mas lembre a velocidade que isso está avançando, a inteligência artificial, ela acelera a sua própria velocidade de desenvolvimento, porque ela mesma dá ideias para ela se aprimorar. Então a gente não consegue precisar, pode ser que isso aconteça daqui a 5 anos, pode ser que aconteça daqui a 15, não dá para saber, mas vai acontecer, viu? Para mim agora isso é um fato, que vai, que isso vai chegar mesmo em breve. Bom, segurança Estamos tomando diversos passos, né, importantes para para segurança, para poder tornar o Sora disponível. Então não está disponível hoje, mas com certeza vai estar em algum momento no futuro, talvez provavelmente depois das eleições americanas aí final do ano, porque isso aqui tem um poder de gerar fake news e desinformação absurdo. Estamos trabalhando, né, com experts aí que vão ficar testando o modelo. Estamos também criando ferramentas para ajudar a detectar é, conteúdos que sejam feitos aí com mais intenções, né? como alguns classificadores de detecção, eles querem colocar metadados também nos vídeos. É, também eu já ouvi falar que tem algumas, como é que se diz? É, impressões digitais, imperceptíveis aos olhos humanos, mas que uma inteligência artificial facilmente consegue pegar. Elas ficam ali misturadas na imagem, ou no som, ou no. Enfim, qualquer coisa ali do arquivo, e aí um ser humano não consegue, mas se você passar por uma determinada ferramenta, ela na hora fala, opa, só que foi criado por IA. Porque ela foi criada já com essa. Com essa, essa marca. Então, as grandes empresas que têm esses modelos poderosíssimos, como é o caso do OpenAI, é quase que uma obrigação que todas as imagens, vídeos, qualquer coisa que saia dela, já saia com uma espécie ali de impressão digital na imagem, que é imperceptível para os humanos, mas que qualquer programinha ali consegue ver que, que aquilo foi criado por IA. É, por exemplo, uma ferramenta do Google de áudio já faz isso. Sai nas, nas ondas sonoras uma marcação digital lá deles que. Os humanos não conseguem ouvir, mas que é facilmente detectável por qualquer ferramenta e consegue dizer que aquele áudio foi gerado de forma fake. Entendeu? Então, é, provavelmente todas as grandes empresas que têm modelos de ar-generativa, de imagem, vídeo, áudio, vão colocar esse tipo de marcação. Então, é, novas técnicas e tal, vendo aqui quais são os métodos já existentes, no Dali para aplicar no Sora também. Por exemplo. É, a partir do momento que seja um produto do OpenAI, o nosso classificador de texto vai checar e rejeitar textos e, e prontos que estejam violando a as políticas, então, né? Para você não gerar cenas explícitas, cenas criminosas, esse tipo de coisa, como aquelas ó, que pedem extrema violência, conteúdo explícito, é, discursos de ódio, celebridades ou coisas assim, tá? E estamos desenvolvendo é, classificadores de imagem robustos que vão conseguir ver os frames de cada vídeo gerado para garantir que ele vai aderir às políticas antes que seja mostrado aos usuários. Tá? E vamos estar aí é, constantemente falando também com os políticos, educadores e artistas através do mundo, para entender essas preocupações e identificar usos de casos positivos para a nova tecnologia. E apesar de muito muita pesquisa e teste, a gente não consegue prever todas as formas benéficas que as pessoas vão usar a tecnologia e nem como as pessoas vão abusá-la. Por isso que a gente precisa aprender com o mundo para poder criar e liberar isso aí com responsabilidade tá então vamos olhar aqui mais esses exemplos que eles colocaram aqui cara um exemplo melhor que o outro ó um cachorro passando pela janela aqui um gato ou um cachorro né mas eles mantiveram aqui muito boa a física ó um 3 d muito legal que a gente pode ver aqui desse bichinho ó um otter, um, um né Eu não lembro uma lontra um esqueci qual é o nome desse bicho aqui feliz aqui acenando o braço surfando e tal <laughs> Camaleão. O que mais? Um cachorro com pau de selfie. Ó, um corg fazendo vlog de si mesmo no tropi... em Maui, né? no cenário tropical. E tá aí, ele com um pau de selfie fazendo aí, ó, com o e tudo. Cara, um gato andando entre as folhagens de um jardim enquanto está perseguindo alguma coisa. É... Seus olhos estão felizes e tal. Cara, que complexa essa cena. Tá, essas que mostram o cenário são muito legais, mas a gente já tinha visto bastante. Tilt shift, que é aquele efeito que parece que as coisas são miniatura. E é exatamente isso, só com um site de um local de construção, com equipamentos e maquinário pesado. Uma gigante nuvem em forma de um homem está acima da terra e o homem nuvem está jogando raios para a terra. Caraca, incrível isso aí, cara. É, um samoyeda e um golden estão brincando por uma cidade futurista de nenhuma à noite o nenhum do, dos, dos prédios está é, pintando atingindo tingindo a pelagem deles olha que incrível cara caramba galera um viaduto aqui e tal técnicas de pesquisa só era um modelo de difusão que gera vídeo começando com tá aqui é uma parte mais técnica vou, vou passar um pouco isso aqui, que não faz tanto sentido. Pessoal, eu peço que vocês escrevam nos comentários o que vocês acharam, só eu que fiquei impressionado com isso, já que peço para vocês, de novo, acompanharem aqui a minha comunidade, considerem se inscrever para vocês serem os pioneiros de inteligência artificial no Brasil, porque, obviamente, as melhores oportunidades vão aparecer para os primeiros, quando todo mundo já souber o que é IA, quando todo mundo já souber usar, não adianta mais você mais um, aprendendo ali, a gente está no início do início do início, nunca esteve tão clara a oportunidade de você se antecipar, né, para... É, você conseguir usufruir dos resultados que vão surgir conforme essa, essa tendência da inteligência artificial e pegando cada vez mais forte. E parece que esse ano vai dar uma ascensão absurda. Tá? Então, entrem na comunidade, eu estou lá apenas nos primeiros grupos. Quando tiver mais, mais alguns grupos, eu já não vou mais participar. Então, vocês têm a chance de falar diretamente comigo. Isso é algo que eu dou de benefício. Eu não vou sair desses grupos iniciais para como benefício. Para essas pessoas estão confiando aqui no trabalho a princípio, tá? Então aprendam aqui a usar as ferramentas. Toda semana tem aula nova. E é isso, galera. Curtam, me sigam, ativem o sininho para vocês não perderem quando eu colocar esse tipo de vídeo aqui que muda tudo. E me digam aí nos comentários o que, que vocês acharam dessa tecnologia fenomenal que a OpenAI lançou.